Paz do Senhor, Senhor Jesus. Jesus, estamos iniciando mais um Instantes Finais, a sua aula de profecia e de escatologia bíblica no seu lar. E eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência. A você que acompanha a programação da Rede Brasil pela TV ou pela internet, que Deus te abençoe. Que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Seja muito bem-vindo aos Instantes Finais. Eu gostaria de agradecer também a você pelas mensagens que temos recebido diariamente através do WhatsApp do programa. São muitas as mensagens, e nós não lemos aqui no programa para nós dedicarmos mais tempo para o ensino da Bíblia, da palavra de Deus, mas receba aí o nosso agradecimento, a nossa gratidão, tanto pelas mensagens de elogios, que servem de incentivo e de motivação para nós. Mas agradeço também as críticas, as sugestões. E eu quero lembrar mais uma vez o número do WhatsApp do programa, está aparecendo na sua tela, que é o dez dez. Fique à vontade. Quem vier uma dúvida, uma pergunta, uma crítica, uma opinião, uma sugestão, fique à vontade. Será um prazer para nós recebermos a sua mensagem. Se você está acompanhando diariamente o nosso programa, você sabe que nós estamos estudando sobre. Profetas e profecias, e de forma mais específica, nós estamos estudando sobre o ministério profético de Eliseu, que foi o sucessor de Elias, né? E diferente dos demais profetas, o ministério de Eliseu ficou muito mais marcado por milagres do que mesmo por profecias. Tanto o profeta Elias quanto o profeta Eliseu foram poderosamente usados por Deus para fazer milagres extraordinários. Né? Lendo o ministério desses dois profetas, desses dois servos de Deus, nós ficamos maravilhados com tantos milagres, prodígios e maravilhas que Deus operou através desses dois profetas. E eu já disse aqui em outros programas, mas eu quero repetir. A função do profeta era transmitir a mensagem de Deus. Um profeta, na verdade, ele era uma espécie de um porta-voz, de um mensageiro. Eles foram levantados principalmente com esse objetivo de trazer a mensagem de Deus aos homens. Mas alguns deles, como Elias e Eliseu, também foram usados por Deus para fazer milagres extraordinários. E hoje nós estudaremos um dos milagres mais conhecidos da Bíblia, um dos mais notórios do ministério de Eliseu, e eu tenho certeza que você já conhece. Até mesmo as crianças conhecem essa história, né? E eu posso dizer que, se não todos os nossos telespectadores, mas a maioria já leram esse texto, já ouviram estudos, mensagens, pregações baseadas nesse texto bíblico, né? Abra a tela, por gentileza. Isso. Eliseu aumenta o azeite da viúva, é uma história bem conhecida, não é? Você tem aí à esquerda uma imagem meramente ilustrativa, a viúva indo procurar o profeta porque estava aflita, e à direita nós vamos ver aí o milagre da multiplicação. Traz a tela, por favor. Então, mesmo sendo uma história bastante conhecida, nós vamos estudá-la aqui. Porque trata-se de um milagre que ocorreu no ministério do profeta Eliseu, que nós estamos estudando o ministério do profeta Eliseu, e vamos extrair algumas lições práticas para as nossas vidas. Você sabe disso que nós não estamos olhando né, as profecias só olhando para o passado. Para o tempo da profecia ou do milagre, não, nós estamos também trazendo lições práticas para as nossas vidas. E eu não tenho dúvida disso, que esse fato, essa história, ela foi registrada nas páginas da Bíblia, porque há lições que Deus deseja compartilhar com cada um de nós. Pode passar da tela, por gentileza? Vamos ler a introdução dessa história ou desse milagre que nós vamos estudar hoje, que ocorreu. Durante o ministério do profeta Eliseu. Nós vamos dizer assim: o ministério profético de Eliseu foi marcado não apenas por profecias, mas também por maravilhas extraordinárias. Não é? Muitos milagres nós vamos perceber aí, quando nós lemos a Bíblia, quando nós estudamos o ministério profético de Eliseu. E um dos milagres mais conhecidos da Bíblia, operados pelo profeta Eliseu ou eu poderia também dizer operado por Deus através do profeta Eliseu, também não estaria errado. Um dos milagres mais conhecidos foi a multiplicação do azeite de uma viúva que seu marido havia morrido e deixado uma dívida, e ela estava ameaçada de perder os seus dois filhos para aqueles credores que foram cobrar a dívida e ela não pôde pagar. Mas Deus operou um milagre multiplicando o seu azeite, né? multiplicando o seu azeite, e ela pagou a sua dívida, e ainda pôde sobreviver do que sobrou, conforme nós lemos no segundo livro dos reis, capítulo 4, versículos 1 a 7. Vamos meditar hoje nessa história maravilhosa, e eu sei, tenho certeza disso, que o Espírito Santo de Deus estará falando às nossas vidas e aos nossos corações. Pode passar a tela, por favor. Diz assim a palavra de Deus, e uma mulher das mulheres dos filhos dos profetas clamou Eliseu dizendo traz a tela Eu quero lembrar mais uma vez que os filhos dos profetas não eram necessariamente filhos biológicos havia em Israel as escolas dos profetas onde alguns jovens alguns servos de Deus faziam parte dessa escola e eles estavam ali aprendendo as Escrituras, aprendendo a palavra de Deus, aprendendo com os profetas mais experientes. Inclusive, nós vimos na transição do ministério profético de Elias para Eliseu, nós vamos perceber que Elias vai passando exatamente nessas regiões, nessas cidades onde estavam esses filhos dos profetas, onde haviam essas escolas dos profetas. Como que se despedindo daqueles filhos dos profetas. E eu já disse aqui, mas eu faço questão de lembrar mais uma vez que o fato de estes jovens ou estas pessoas fazerem parte dessas escolas não significa dizer necessariamente que eles seriam profetas, não seriam, não quero com isso dizer que necessariamente eles iriam profetizar, não. Para ser profeta tinha que ter um chamado específico. Tinha que ser chamado por Deus. E eu quero dizer que as duas coisas são possíveis. Como assim, professor? Às vezes Deus chamava é, um profeta ou alguém para ser profeta que não fazia parte daquela escola. Você sabe disso. Nem sempre os profetas eles eram oriundos dessa escola. E às vezes acontecia também de alguns jovens, alguns servos de Deus estarem ali fazendo parte daquela escola, com certeza aprendendo a palavra de Deus, aprendendo com as experiências daqueles servos de Deus, mas nem todos eles eram profetas. Eu quero lhe convidar, eu espero que você esteja com a sua Bíblia aberta. Não é porque eu sempre leio aqui outros textos, além desse texto que nós estamos estudando, no segundo livro dos reis, no capítulo de número 2, nós já estudamos essa história, que é aquela ocasião em que Elias é levado ao céu num redemoinho, não é? numa carruagem de fogo. Você sabe disso. Observe capítulo 2, versículo 3. Então os filhos dos profetas que estavam em Betel, então havia em Betel ali uma escola de profetas. Versículo 5. Os filhos dos profetas que estavam em Jericó. Então havia também uma escola de profetas ali em Jericó. Então nós podemos entender que havia uma espécie de escola onde estavam ali aqueles servos de Deus. Aprendendo as sagradas escrituras. Volta ao texto mais uma vez. Aí o texto vai dizer: e uma mulher das mulheres dos filhos dos profetas clamou a Eliseu dizendo: meu marido teu servo morreu e tu sabes que o teu servo temia ao Senhor. Bem, a Bíblia não diz, traz a tela, não diz o nome do marido desta mulher, dessa viúva, mas era alguém conhecido de Eliseu. No diálogo daquela mulher com Eliseu, ela vai deixar isso bem claro: que Eliseu, que o profeta Eliseu conhecia. E era um homem temente a Deus, era um homem justo, era um homem que procurou cumprir os seus deveres, os seus compromissos, as suas responsabilidades, né? Mas acabou que ele morreu e deixou uma dívida, ele não pôde pagar enquanto estava vivo. Volta ao texto mais uma vez, veja o que ela vai dizer. E tu sabes que o teu servo temia ao Senhor. E veio o credor a levar me os meus dois filhos para serem seus servos, né? Então ele morreu. Ele era temente a Deus. Ele deixou uma dívida. Ele não pôde pagar e vieram os credores buscar o que? As duas crianças daquela mulher viúva para serem os seus servos. Nós já dissemos aqui que naquela época as viúvas não tinham os benefícios que hoje têm. Hoje as viúvas geralmente ela tem uma aposentadoria, não é? Ela tem uma fonte de renda. Muitas vezes o marido morre e deixa lá uma pensão para ela, enfim. Mas naquela época, nos tempos bíblicos, em que as mulheres não tinham direito a esta aposentadoria, a esta pensão, em que as mulheres, a, a maioria delas eram donas de casa, que cuidava dos seus lares, que cuidava dos seus filhos. O mercado de trabalho não estava tão aberto, não era tão amplo para as mulheres. Eram poucas as mulheres que trabalhavam, e as poucas que trabalhavam trabalhavam na lavoura, na agricultura, na pecuária. Então eu costumo dizer que aqueles dois filhos daquela viúva era a esperança dela do futuro, do amanhã. Com certeza, aquela mulher sonhava que seus filhos tivessem de maior idade, para que eles pudessem trabalhar, para que pudesse mantê-la, para que pudesse sustentá-la. Então, o marido dela era temente a Deus, era um servo de Deus, cumpridor dos de seus deveres, mas acabou morrendo, deixou uma dívida, ela não tinha com o que pagar e os credores vieram buscar os seus dois filhos. Já imaginou? Uma mulher viúva cuidando de duas crianças, sem nenhum recurso dentro de casa, e a esperança que ela tinha dos dois filhos crescerem, e trabalhar para mantê-la, para cuidar dela, agora chega os credores para vir buscá-las, é? e nós vamos perceber aí, a maldade do coração do homem, não é? nós vamos ver aí, a avareza, o apego exagerado ao dinheiro, que no mínimo eles deveriam esperar, olha, já que a senhora não tem como pagar, então vai ficar essa dívida, e quando os seus filhos tiverem condição de trabalhar e pagar essa dívida, a senhora paga. No mínimo, eles deveriam fazer isso. Mas o que é que eles fazem? Eles querem levar as crianças como que levá-las para serem escravas. Levar a. Para pagar a dívida. Imagina agora o desespero daquela mulher que já havia perdido o marido, que não tinha do que sobreviver e o credor chega exatamente para levar as suas duas crianças. Mas é no momento de desespero, é quando nós não sabemos o que fazer, que eu diria que é o momento propício para o um milagre. Porque milagre não acontece assim, é, por obra do acaso. O milagre, uma intervenção divina, ocorre exatamente quando os recursos humanos acabam. Exatamente quando nós não temos saída, nós não vemos solução, quando nós não sabemos o que fazer, é esse momento que Deus age. A mulher estava desesperada. Havia perdido o marido, agora. Correndo o risco de perder os seus dois filhos. E na hora do desespero, o que é que ela faz? Ela vai procurar o profeta. Ela vai falar com o profeta Eliseu. E talvez, eu não sei, mas talvez ela pensou consigo, não é? Que o profeta talvez fosse juntar os filhos dos profetas, passar naquelas escolas, talvez procurar saber quem tinha condições de ajudar, não é? Numa linguagem muito popular, fazer aquela vaquinha. Ela, talvez ela pensou que seria esta a saída a alternativa que o profeta Eliseu pudesse dar, que era mais lógico, não é assim? O que era que talvez ela tivesse esperando que fosse mais lógico? Eliseu passar naquelas escolas dos profetas, contar: olha, a viúva do nosso irmão que morreu aqui, que não está mais entre nós, deixou uma dívida, vamos nos reunir. Veja aí com a sua família o que é que você pode arrecadar. Vamos fazer uma vaquinha, vamos nos reunir. Para nós suprirmos a necessidade, para nós pagarmos essa dívida. Mas nem sempre o milagre vem por onde nós esperamos. Eu vou repetir essa frase. Nem sempre o milagre vem por onde nós não esperamos. Deus tem caminhos da tormenta. Deus não tem uma forma única de trabalhar, de agir. A sabedoria de Deus, o poder de Deus é algo que o homem não pode calcular, não pode medir. E Deus achou por bem agir diferente. Deus achou por bem fazer o um milagre de outra forma. Passa o texto, por gentileza. Aí Eliseu disse assim: Que te hei de eu fazer? Olha, dá-nos a entender. Traz a tela que quando Eliseu ouve o relato daquela viúva, é como se ele não soubesse o que fazer. Veja que ele não responde de imediato, ele não começa dizendo faça assim, ele não diz assim, o, eu vou fazer assim. Volta o texto mais uma vez. Ele disse assim: "Que te de, de eu fazer? Que é que eu vou fazer?" Aí ele pensou. "Declara-me que é o que tens em casa." O que é que você tem em casa? Traz a tela. Não sei, talvez até pensou se ela tivesse alguma, em alguma coisa em casa que pudesse vender, que pudesse pagar a dívida. Talvez o seu marido tivesse deixado alguma coisa de valor que pudesse negociar, pudesse vender. Mas veja que era uma mulher pobre. Além de ser viúva, ela era pobre, ela não tinha recurso. O que ela tinha em casa era tão pouco, era tão insignificante que ela chegou a dizer que não tinha nada. Abre a tela mais uma vez. Aí diz assim. E ela disse: "Tua serva não tem nada em casa. Olha, ela considera aquela botija de azeite como um nada. Tua serva não tem nada em casa, senão uma botija de azeite. Traz a tela." Nós já dissemos aqui em outras ocasiões que o azeite ele era muito comum em Israel. Lendo as páginas da Bíblia, nós vamos perceber que havia várias funções, várias utilidades o azeite. O azeite era usado como combustível, era colocado ali, vamos dizer assim, naquelas espécies de candeeiros, né? nas suas lâmpadas, naqueles candeeiros. O azeite servia como medicamento. Onde colocava-se azeite nas feridas, e o azeite servia também como alimento. Então eu posso destacar isso além daquele azeite que era ungido, não é? Está lembrado? Que eram ungidos os profetas, os sacerdotes, os reis. Não é? Eu poderia citar ainda essa quarta função do azeite. O azeite hoje representa o Espírito Santo em nós, não é assim? Nós fomos ungidos pelo Espírito. <laughs> você que é pentecostal, você sabe disso. Então, o azeite tinha várias funções: combustível, alimento, medicamento, servia para unção. Só que o que aquela mulher tinha era muito pouco. A ponto de ela dizer: assim, Tua serva não tem nada, senão uma botija de azeite". Quer dizer, era a quantidade era pouca. Não era suficiente para pagar a dívida não é? que ela tanto necessitava pagar para ter os seus filhos com ela por mais tempo. Passe o texto por gentileza. E aí, o que é que o profeta diz? O profeta Eliseu vai dizer assim: olha, vai, pede para ti vasos emprestados a todos os teus vizinhos. <laughs> e ele diz: vasos vazios. Não poucos. E eu começo já a extrair algumas lições para as nossas vidas. Eu aprendo que tem tempo de emprestar, mas tem tempo de pedir emprestado. É interessante, né? Que o profeta disse que ela fosse pedir vasilhas emprestadas, vasos emprestados. Então como era uma mulher pobre, uma mulher viúva que não tinha recursos, ela não tinha como comprar vasilhas, não tinha como comprar vasos. Que naquela época era de barro, você sabe disso. E aí o que é que o profeta diz? Peça emprestado. E eu posso, eu vou repetir essa frase. Existe tempo que a gente está emprestando e tem tempo que a gente pede emprestado. Uma outra lição que eu posso extrair é que aquela mulher tinha um bom relacionamento, uma boa convivência com a sua vizinhança. Permita-me usar essa expressão, né? Porque se fosse uma mulher daquela, daquelas iracundas, briguentas, que discute, que briga com todo mundo, que arruma problema onde chega. Que tem pessoas que é assim, né? Arruma problema com a vizinhança, arruma problema no trabalho, arruma onde chega, <laughs> onde chega arruma problema. E a história nos mostra isso. Que aquela serva de Deus, ela tinha um bom relacionamento com a sua vizinhança, de forma que ela pôde pedir os vasos emprestados. Ela pôde ir com os seus filhos pedir vasos emprestados. Detalhes: o profeta disse: peça vasos vazios. Não traga vaso com água, nem vasos com azeite. Traga vasos vazios. E nós vamos perceber que o profeta diga, diz assim: não traga poucos. Traga muitos, traga bastante. Volta o texto mais uma vez, não é? Ele diz, diz assim: vai, pede para ti vasos emprestados. Eu aprendo aí, tem tempo de emprestar e tem tempo de pedir emprestado. Eu aprendo também. Ele diz: a todos os teus vizinhos, ou seja, o vizinho da direita, o vizinho da esquerda. Que isso mostra a nossa responsabilidade e estarmos em paz com os nossos vizinhos. E ele diz: vasos vazios, não traga eles cheios, e não poucos, traga bastante, traga suficiente. passe o texto, por favor. E o que é que diz a palavra de Deus? Quando você fizer isso, glória a Deus, quando você pedir os vasos emprestados a seus vizinhos, entre, feche a porta sobre ti e sobre teus filhos e deita o azeite em todos aqueles vasos e põe à parte o que estiver cheio. Traz a tela. Na prática seria isso. Ela disse que tem uma botija com um pouco de azeite e à medida que ela ia pedindo aqueles vasos emprestados, ela ia, fecha a porta... Porque tem milagres que Deus faz, que Ele é visível, que Ele é notório, que todo mundo vai ver, que todo mundo vai saber. Vou dar aqui alguns exemplos. Quando Deus abriu as águas do Mar Vermelho, todo mundo percebeu, até os egípcios. Quando Deus mandou coluna de nuvem e coluna de fogo, todo mundo viu. Quando Deus mandou as codornizes, todo mundo viu. Mas tem milagres que Deus faz de forma oculta, que ninguém vê, que ninguém percebe às vezes, e o profeta disse a ela, feche a porta, não faça alarde, não explique aos seus vizinhos o que você vai fazer com esses ossos, peça só emprestado, e depois você vai pegar essa botija com um pouco de azeite, e você vai colocando, Enchendo aqueles vasos. E para isso precisa o que? Fé, precisa confiança. Porque milagre contraria a lógica humana. Como é que você tem uma botija com um pouco de azeite e você vai pedir um monte de vasos emprestados para depois encher? Contraria a lógica humana, não é assim? Milagre é isso. Milagre não se explica. Quando alguém puder explicar, é porque deixou de ser milagre. Então isso exigiu também daquela mulher a fé, a obediência, a confiança. Se você ler a Bíblia, você vai perceber que os milagres operados por Deus exigem de nós, dos seres humanos, daqueles que foram alcançados pelo milagre, exige a fé e exige a obediência. Eu poderia citar vários exemplos aqui, quando Jesus transformou a água em vinho, Maria disse assim: Olha, faça tudo o que ele vos disser. E Jesus disse: Enche essas talhas d'água, eles encheram. Leve agora para o mestre Sala, observe: fé e obediência. Quando Jesus vai ressuscitar a Lázaro, ele diz: tirai a pedra. E o que foi que eles fizeram? Mesmo que alguém relutou, disse assim, olha, já cheira mal, já faz quatro dias. Mas tiraram a pedra. E quando tiraram a pedra, Jesus chama Lázaro. Então, o milagre exige a fé e exige a obediência. Lembra dos discípulos quando estavam lá pescando, passaram a noite inteira não pegaram nada e Jesus disse: "Lança a rede para o lado direito do barco". Mas nós passamos a noite inteira não pegamos nada, mas Jesus está mandando, sobre a tua palavra nós vamos mandar. Fé e obediência. Então, quais são os passos que antecedem o milagre? Primeiro, necessidade, dificuldade. Milagre só pode ocorrer quando surgir uma necessidade. Tem que ter um obstáculo, tem que ter um empecilho, tem que ter uma dificuldade. E diante dessa dificuldade, diante desse empecilho, o que é que nós vamos fazer? Saber qual é a orientação de Deus. O que é que Deus manda eu fazer? Está passando por luta, por prova, por dificuldade, está precisando de um milagre, e agora, professor, o que é que eu faço? Pergunte a Deus o que é que você vai fazer. E siga as orientações, mesmo que pareçam absurdas, porque Deus às vezes pede coisas que fogem e que contrariam a lógica humana. Se aquela pobre viúva fosse usar a razão, o milagre não teria ocorrido. Porque ela sabia a sua botija, a proporção, a dimensão da botija, ela sabia a dimensão, o nível de azeite que tinha. Então, para que eu vou pedir tantas vasilhas emprestadas? Não vai ser suficiente. A lógica humana dizia isso. Mas a fé vê o invisível. A fé nos faz crer no impossível. E ela creu, ela acreditou que Deus iria fazer milagres. Então, o que é que antecede um milagre? Primeiro, uma necessidade, uma dificuldade, porque Deus não faz milagre só para mostrar que Ele é poderoso, não. Deus não faz milagre só para mostrar que Ele é soberano. Deus faz milagre para resolver problemas humanos. É a compaixão dEle, é a misericórdia dEle. Os milagres que Deus opera não é só para mostrar a grandeza, também é, mas não só para isso. É para socorrer as pessoas aflitas, necessitadas. E Deus sabia que aquela mulher precisava de um milagre. Deus sabia que aquela mulher precisava de uma intervenção divina. O marido morreu, deixou uma dívida, não pode pagar, quer levar seus filhos. Primeiro passo: já, já tem um motivo para ter milagre. Há uma necessidade. Segundo, buscar orientação divina. O que é que eu faço, Senhor? Quais são os caminhos, os passos que eu devo dar? E ela fez correto, foi procurar o homem de Deus. Foi procurar o profeta. A princípio parece que o profeta não sabia o que dizer, que eu de fazer. Como que ele diz assim? Eu não sei. Mas depois Deus disse assim, vá, peça vasilhas emprestadas a teus vizinhos, mas não peça pouca não, viu? Traga vazias, entre na sua casa, feche a porta. E começa a deitar, colocar o azeite da sua botija naqueles vasos. Então exigiu a fé, a fé em terceiro lugar e exigiu a obediência. Passa o texto por favor. Partiu pois dele e fechou a porta. Como quem diz assim, como o profeta falou, fechou a porta de sobre si, sobre seus filhos e lhe trazia os vasos. Eles lhe traziam os vasos. Glória a Deus. Glória a Deus. O azeite começa a encher os vasos. O milagre da multiplicação. Na presença dos dois filhos. Deus não mudou. Ele permanece o mesmo. E eu sei que eu estou aqui nessa noite falando esse assunto porque alguém está também precisando de um milagre. A escolha desse texto hoje não é obra do acaso. Você não está assistindo esse programa por obra do acaso. Mas Deus está dizendo: eu sou o mesmo, eu não mudei. Deus tem o poder de multiplicar o pouquinho que nós temos. Passa o texto, por favor. Aí diz assim: sucedeu que? Glória a Deus, cheios que foram os vasos. Aquele pouco de azeite que estava na botija, tão pouco que a mulher disse que não tinha nada, encheu os vasos. E ela disse a seu filho: traz ainda um vaso. Tra Como que diz assim? Traz outro. Ele disse: não há vaso nenhum mais. Como que diz assim? Todos estão cheios, todos já foram cheios. Aí disse que o azeite parou. Olha que coisa interessante. Porque Deus não desperdiça. Deus não trabalha com desperdício. Deus trabalha no limite. Ele mandou com abundância sim mas não para para de, derramar no chão, não para sobrejar, sobrejar, não para desperdiçar. Deus não trabalha com desperdício. E quando a mulher assim traz mais um vaso, acabou, não tem mais vaso. E quando encheu o último, o azeite parou. E eu acho interessante agora que aquela mulher, ela volta para o profeta. Ela vai perguntar, porque Deus vai trabalhando por etapas. Deus não diz tudo de uma vez, não. Deus não disse tudo ao profeta o que ela deveria fazer. Disse apenas os primeiros passos. Peça vasilhas emprestadas. Vazias, não poucas, entre na sua casa, feche a porta e vá colocando o azeite dentro daquelas vasilhas. Glória a Deus. Passa o texto, por favor. Aí, já que o milagre da multiplicação ocorreu, os vasos estavam cheios. Ela foi agora o profeta mais uma vez. Hein? Então veio ela e o fez saber ao homem de Deus. Como quem diz assim: olha, profeta, o milagre ocorreu. E essa imagem ilustra né? o sorriso no rosto daquela mulher. E disse ele: vai, vende o azeite e paga a tua dívida. E tu e teus filhos vivei do resto. Que coisa maravilhosa. E nesse texto eu quero extrair cinco, cinco lições para as nossas vidas. A primeira lição que eu quero destacar, além do que nós já falamos, é que todos nós estamos sujeitos às adversidades. Eu já falei aqui em vários pro programas, não é a primeira vez que eu falo sobre isso. Enquanto nós estivermos nesse mundo, nós devemos aprender a conviver com lutas e provações. A história dos grandes homens, mulheres de Deus, na Bíblia Sagrada, foram marcadas não apenas por êxitos, não apenas por conquistas, por vitórias, mas também por momentos de dificuldades. Eu poderia citar aqui alguns: quem não se lembra do povo de Israel que foi afligido por 400 anos lá no Egito por Faraó? Quem não se lembra de José, o filho de Jacó, que foi vendido como escravo, que foi caluniado, que foi preso inocentemente? Quem não se lembra de Davi, que foi perseguido pelo rei Saul, mesmo sem nunca ter cometido nenhum pecado, nenhum crime contra o rei Saul? Quem não se lembra de Jó? O maior sofrimento de paciência na provação, que perdeu todos os bens, perdeu todos os filhos, perdeu a sua saúde sem nunca ter feito nada para merecer tamanho sofrimento. E todos esses exemplos foram registrados nas páginas da Bíblia para nos ensinar que a vida dos servos de Deus foram marcadas também por provações, por adversidades. O próprio Jesus, capítulo 4 do Evangelho escrito por Mateus, diz que Jesus foi conduzido pelo Espírito ao deserto. O próprio Jesus, mesmo sendo o Filho de Deus, aprendeu a sofrer, a conviver com o sofrimento, com momentos de dificuldades, com adversidade, com provações. Tiago diz isso: que nós não devemos nos surpreender diante das provações como se fosse uma coisa anormal ou incomum. Provações, adversidade faz parte da, da vida cristã, da vida dos servos de Deus. A segunda lição que eu aprendo é que Deus é especialista em fazer milagres. A Bíblia está repleta de milagres, prodígios, maravilhas, de coisas extraordinárias. Seria impossível nós descrevermos aqui, nós citarmos, nós lembrarmos de todos os milagres registrados na, na Bíblia Sagrada, na, nas Sagradas Escrituras. Mas deixa-me eu citar aqui alguns. A Bíblia nos mostra. Deus abrindo madres de mulheres estéreis, como abriu a madre de, de Sara, de Ana, de Raquel. A Bíblia nos mostra Deus ressuscitando mortos, como ressuscitou o filho da viúva de Sarepta, como ressuscitou o filho da, da sunamita, como ressuscitou a, a Jesus, né, ressuscitou Lázaro, a filha de Jairo, o filho da viúva de Naim. Quando nós lemos a peregrinação do deserto, aqueles 40 anos que está escritos nos livros de Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio, nós vamos perceber Deus fazendo coisas extraordinárias. Deus abrindo as águas do mar vermelho para o povo passar a pés enxutos, Deus abrindo as águas do rio Jordão para que o seu povo pudesse passar. Deus fez ruir as muralhas de Jericó. Deus mandou manar do céu. Deus fez sair água da rocha. Deus mandou codornizes para que o povo em pleno deserto pudesse comer carne. Nas páginas do Novo Testamento nem se fala, não é? O, o ministério de Jesus foi marcado por muitos milagres. Nós vamos ver no, nos quatro primeiros livros do Novo Testamento Jesus curando enfermos, multiplicando pães e peixes, expulsando demônios, ressuscitando mortos, fazendo o paralítico andar, purificando leprosos. E assim como Deus operou no passado, Deus continua operando hoje. Deus continua fazendo milagres hoje em nossos dias. Nós temos ouvido muitos testemunhos de coisas maravilhosas, de coisas extraordinárias que Deus fez em nossos dias. Deus continua fazendo milagres, Deus é o mesmo. Ele disse: Porque eu, Senhor Jeová, não mudo, Deus é imutável. Um dos atributos divinos chama-se a imutabilidade. A ciência muda, o homem muda, os tempos mudam, as estações mudam, mas Deus permanece o mesmo. A terceira lição que eu aprendo nessa história é que Deus permite que nos sobrevenham as impossibilidades para que Ele manifeste o Seu poder em nossas vidas e na vida da nossa família. Você lembra do cego de nascença lá em João capítulo 9? A Bíblia diz que Jesus ia caminhando com os discípulos e viram um cego de nascença. E os seus discípulos perguntaram a Jesus: Quem pecou? Foi ele ou seus pais para que ele nascesse cego? E Jesus disse assim: Nem ele, nem seus pais. Mas ele nasceu assim para que se manifeste nele o poder de Deus ou, de Deus, ou as obras de Deus. Que coisa interessante! Jesus diz aos discípulos: Olha, não foi porque ele pecou que está cego, não. Ele nasceu assim para que se manifeste nele as obras de Deus, o poder de Deus. Então eu posso dizer que os problemas, as dificuldades que nós enfrentamos, são oportunidades para Deus revelar a sua grandeza, a sua graça, a sua misericórdia, o seu poder em nossas vidas. Seja sincero. Como nós poderíamos saber que Deus tem poder de curar se ninguém adoecesse? Como nós poderíamos saber que Deus tem o poder de ressuscitar mortos se ninguém morresse? Como nós poderíamos saber que Deus tem um poder de multiplicar alimentos se ninguém nunca passasse por momentos de provações e de escassez? Então eu posso dizer que um dos propósitos do milagre é exatamente glorificar a Deus é uma oportunidade para que o poder de Deus se manifeste em nossas vidas. Uma quarta lição que eu posso aprender: Deus não é apenas o Deus da provisão. Mas Ele é também o Deus da multiplicação. Muitas vezes Deus proveu o alimento, como proveu, por exemplo, o maná no deserto para o povo de Israel, como proveu pão e carne para Elias, que eram trazidos pelos corvos. Em outra ocasião, um anjo levou pão e água para Elias. Então Deus é o Deus da provisão, mas às vezes Deus quer revelar o seu poder multiplicador. Muitas vezes Deus multiplica o pouco que temos. Aquilo que não parece nada, aquilo que parece insignificante, Deus é especialista em multiplicar. E a Bíblia está repleta de exemplos de milagres de multiplicação. Eu não sei se você lembra, mas nós estudamos aqui que durante o ministério de Elias, nós vamos encontrar o exemplo da viúva de Sarepta, que ela disse que ia fazer um bolo e ia morrer com seu filho. Mas Deus usou Elias para dizer assim: olha, nem vai faltar a farinha, nem vai faltar o azeite. Deus multiplicou no ministério de Eliseu. Nesse mesmo capítulo 4 que nós estamos estudando, se você ler os versículos 42 a 44, você vai perceber isso. A Bíblia revela que Deus multiplicou 20 pães e algumas espigas para alimentar 100 homens. E detalhe, o texto vai deixar bem claro que ainda sobrou alimentos no ministério de Jesus duas vezes jesus multiplicou pães e peixes para alimentar multidões a primeira multiplicação havia cinco pães e dois peixes para quase cinco mil homens além de mulheres e crianças na segunda multiplicação havia sete pães e uns peixinhos para alimentar quatro mil homens além de mulheres e crianças e nesses milagres né, as pessoas comeram e ainda sobrou, não não desperdiçou, mas ainda sobrou. Jesus ainda mandou recolher aquilo que sobrou. Em quinto lugar. A quinta lição que nós podemos extrair desse texto é que Deus é poderoso para fazer mais do que nós pedimos ou pensamos. Como dizem em Efésios capítulo 3, versículo 20, Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo muito mais abundantemente, além daquilo que nós pedimos ou pensamos, segundo o poder em que nós opera. Aquela viúva queria apenas pagar uma dívida, para que ela pudesse continuar com seus filhos. Mas Deus fez mais do que ela pediu. Quando Deus multiplicou o azeite, ela procurou o profeta Eliseu. O profeta disse assim, vai... Vende o azeite, pague a sua dívida e viva do resto. Em outras palavras, Deus proveu não só o necessário para ela pagar a dívida, mas ela passou a ter uma espécie de uma aposentadoria, de uma reserva, de uma pensão alimentícia para que ela pudesse viver do resto. E eu quero concluir o programa hoje dizendo. Que Deus é especialista não só em fazer milagres, mas é em fazer mais do que aquilo que nós pedimos ou pensamos.